mini skirt on, dip my body in glitter. Clap, platform sneakers, all the boys want a picture. Two phone calls, I make rich look richer. Save your breath, baby, I'm not going home with ya. Mini skirt on, dip my body in glitter. Clap, platform sneakers, all the boys want a picture. Two phone calls, I make rich look richer. Save your breath, baby, I'm not going home. E aí, turma, olha só o que acabou de chegar aqui pra mim. Galera, isso aqui é o King Standard, aqui ó, por V13. Eu ganhei esse King Standard lá da Electrics. E acabou de chegar aqui em casa, então eu vou abrir a caixa e já vou instalar aí no V13. E galera, para quem não sabe o que é King Standard, nada mais é do que o suporte do monociclo na hora que você vai colocar ele em repouso, né? Então isso aqui serve para apoiar ele no chão, como se fosse um descansozinho. Então, sem muita enrolação, já peguei aqui meu estilete, vou abrir aqui. Nossa, sem linha, pô. Tá bem embalado. Pronto. Bem, chegou aqui também uma propagandazinha da Electrics. Uma mochila. Mochilinha bacana. Aquela mochilinha que dá pra colocar LED, né? Que fica lá os olhinhos. Bem, tá aqui a caixinha. Tem muito segredo, né? Então vamos ali instalar. Deixa eu abrir aqui. Bom, olha só o cuidado que a Emotion tem, né? Eles colocam aqui, ó, dentro de um lugarzinho aqui, né? Ó, tipo uma espuminha e tal, a caixinha bem elaboradazinha, né? Bom, legal. Vem aí uns parafusinhos, né? 4 parafusos. E aqui tá o King Standard. Legal que essa parte de cá, ó, ela parece ser emborrachada, né? Bem, agora sem muita enrolação, vamos lá instalar esse King Standard no V13. Bem, galera, King Standard instalado, né? Suportezinho aí ficou show de bola. Para vocês darem uma olhadinha aí de mais de perto, para caso alguém tenha ficado aí curioso, né? O monociclo tá um pouco sujo, tá, galera? Não leva muito isso em consideração, não. Mas o suporte, ele tem aqui essa parte mais baixa, né? Justamente pro paralama aqui, ó, não cortar ele, né? Quando você colocar ele no suporte. Entendeu? Então, agora eu vou colocar o mono aqui para utilizar o suporte. Bem, galera, tá aí. Agora sim, tô menos preocupado, né? Agora eu consigo e com mais tranquilidade aí nos lugares que eu costumo ir, né? Que é no restaurante, consulta médica, né? Que antes eu tava deixando esse lado pra cá. E aí tinha uma borrachinha aqui, né? Mas eu não tava com receio, né? De acontecer alguma coisa. E agora não, com o suporte apropriado, todas essas minhas preocupações acabaram. E agora eu vou filmar aqui de mais perto, pegar aqui um outro celular. Pera aí. E eu vou filmar aqui de mais perto, para vocês verem como é que ele fica. Só vou iluminar aqui para ficar um pouquinho mais visível, né? E agora, galera, não sei se está dando para ver aí, ó. O monociclo está sujo, tá? Não leva muito em consideração, não. Mas ele fica desse jeito. Certo? Bem, gostaria de agradecer a todo o pessoal da Electrics que me proporcionou aqui o suporte. Galera, para vocês terem uma noção,
quando eu comprei o monociclo, eles falaram que ia depois mandar aqui o suporte, né? Que ficou faltando. E eles me falaram que ia estar enviando isso em setembro. E realmente, chegou agora em setembro. Eu tava achando aí que seria no final do mês, né? Mas eles entraram em contato comigo aí na quarta-feira. E para confirmar direitinho meu endereço, né? Para mandar. E eles mandaram aí, passou o 7 de setembro. Chegou agora sexta-feira e eu instalei aqui. E eu queria agradecer aí a todo mundo lá. Todo mundo que eu tive contato, Carlinhos, Márcio, Ares, né? E desculpa aí se eu esqueci o nome de alguém aí. Mas eu queria agradecer no geral aí a todo mundo lá da Electrics. Olha, olha, tô impressionado. E galera, não tô ganhando nada com isso não, tá? Eu estou simplesmente sendo imparcial e passando a experiência minha de usuário lá com eles. E queria mandar um recadinho aí pra galera que assista aqui os vídeos do canal, mas não é inscrito. Pô, gente, se inscreve aí no canal, vamos ajudar aí a nossa comunidade, beleza? Ah, e caso você ainda não me segue lá no Instagram, pô, me segue lá. Porque lá, galera, é onde eu estou soltando diversas, mas diversas informações aí do mundo dos monociclos elétricos. Então, me segue lá, é arroba canal Edu Dantas, belezinha? Tamo junto? Bem, muito obrigado a você que assistiu esse vídeo até aqui. Não esqueça de mandar os conteúdos aqui dessa comunidade para algum brother que ainda não conhece o canal, beleza? Ah, e aproveite ao máximo as suas experiências com os monociclos elétricos. Nos vemos nos próximos vídeos. Tchau, tchau!